Hoje eu vou falar de um filme que eu gosto bastante, que aparentemente foi esquecido. Inclusive, tem uma escassez muito grande sobre esse conteúdo no YouTube. E esse filme tão maravilhoso que eu amo são as Tartarugas Ninjas. É mesmo? É? E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Renan e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre as Tartarugas Ninjas. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva aqui embaixo, ative o sininho das notificações, porque nós temos vídeos aqui todos os dias às 8 horas. É, tá bom. E eu não tô falando dessas tartarugas, mas tô falando dessas. Esse filme aqui foi lançado nos anos 90. E quando eu digo que tem uma escassez de conteúdo sobre esse filme no YouTube, me refiro a uma análise do filme falando sobre curiosidades, sabe? E na verdade eu encontrei só um vídeo relevante falando sobre esse filme. E não é só um filme, não, é uma trilogia, na verdade. Sei que esse vídeo não vai render muitas visualizações, mas como eu gosto desse filme, e eu gosto, sabe, porque é um filme que eu desde criança eu assistia e tenho um carinho muito especial por ele, eu gostaria de falar sobre ele aqui no canal. Eu acho que o principal preconceito em relação a esse filme são as próprias tartarugas, que são basicamente bonecos, mas eu não vejo esse problema, sabe? Não vejo como um grande problema. Porque o Baby Yoda é um boneco, o próprio Yoda é um boneco, o ET é um boneco, os Gremlins são bonecos. E esse filme foi lançado nos anos 90, então não tem muito CGI para fazer uma tartaruga realista. Sei que nós tivemos filmes recentes das Tartarugas Ninjas, mas esse CGI aqui é muito feio. Eu não gostei. E como eu disse, apesar do CGI ser uma ferramenta maravilhosa e incrível, eu achei as tartarugas desses filmes mais recentes meio feias, sabe? Não simpatizei muito com elas. E se você me perguntar sobre o que é a história desses filmes recentes, eu não vou te dizer porque eu não lembro. Talvez não seja que nem esses filmes dos anos 90, né? Que eu passei a infância assistindo e consumindo. E os bonecos usados nos anos 90 são realmente muito legais, cara. Eles não são estranhos, sabe? Eles são até bem razoáveis, não causam desconforto. Eu não senti nenhum desconforto. E, cara, eles fizeram os bonecos chorarem. Tem uns animatronics, né, nos bonecos. E, cara, envelheceu muito bem. E eles resolveram muito bem as dificuldades de se trabalhar com bonecos. Esse filme não tem uma história complexa, mas a história é engraçada e divertida. E a história é fácil de entender, o que torna o filme ótimo pro público infantil. Pra você ter uma ideia, o filme é meio que parecido com o Máscara, sabe? O ET, os Gremlins, tem a mesma atmosfera. E apresenta a história dos personagens de uma maneira diferente e que eu gostei bastante. O tema abordado pelo filme é a questão da família. O que faz sentido, né? Já que eles são uma grande família. Uma das coisas que me incomoda é a personalidade das tartarugas. A personalidade delas são muito parecidas. Você não conseguiria diferenciar quem é quem só pela personalidade. Com relação à história, não tenho nenhum problema. O jeito como a April conhece as tartarugas é meio clichê, mas aparentemente ela não precisa de muita explicação, o que torna essa parte mais rápida. A maneira como o Rafael conhece o Casey Jones é diferente, eu gostei. Mas foi uma amizade que o filme não explorou muito e até deixou meio de lado. A cidade de Nova York está cheia de furtos, né, e arrombamentos, e a April, que é repórter, está investigando isso. Nós vemos que a polícia não dá muita importância para esses casos. Inclusive, no começo do filme, as primeiras cenas são desses furtos e são realmente muito legais. E esses furtos são causados pelos adolescentes. O vilão destruidor dá para esses adolescentes uma falsa impressão de companheirismo. O vilão descobre a existência das tartarugas e tenta vencê-las, porque o estilo de luta delas é muito parecido com o oponente dele do passado. Mas tudo muda quando o destruidor captura o Mestre Splinter. Basicamente nesse momento que as tartarugas são forçadas a amadurecer. O filme tem toda aquela ambientação, sabe? Todo aquele conceito de filme de artes marciais. Eu realmente acho que o final deve ser frustrante para algumas pessoas, porque não são as tartarugas ninja que vencem o vilão, é o Mestre Splinter. Eu devo admitir que para mim faz sentido o Mestre Splinter vencer o vilão, porque eu realmente nunca dei credibilidade para ele. Eu nunca pensei que o Mestre Splinter fosse ser um grande guerreiro, sabe, um grande ninja, apesar dele ter ensinado as tartarugas. Mas faz sentido o Mestre Splinter acabar com o vilão, porque eles tiveram uma rivalidade no passado, né? O destruidor matou o dono do Mestre Splinter, né? Porque ele era um rato pet, né? E vamos combinar que o Mestre Splinter ferrou com a cara do destruidor. Eu queria saber se um rato pode fazer aquele estrago de verdade, porque, cara, o rosto dele. Também é explicado porque é que o Mestre Splinter
não tem uma parte da orelha. Realmente não acho o final frustrante, porque as tartarugas ninjas lutaram o filme inteiro. E no final elas aprendem a lição e respeitam mais o Master Splinter. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve aqui embaixo, compartilha esse vídeo, porque como eu falei, nós temos vídeos aqui todos os dias às 8 horas. Muito obrigado por ter ficado até o final e tchau!